Colégio ABE de Batatais. Estou aqui com a jovem. Como é que se chama, jovem? Camila. Estamos aqui no Colégio ABE. Hoje é 16. Não, hoje é 6/4. Também fazendo o corte da marcação das garrafas. Para depois cortar e fazer a nossa horta comunitária. É o Colégio ABE de Batatais. Pegar essas garrafas que iam para o lixo vai se tornar coisa mais útil. E esse aqui é o jovem Marcos. Marcos está cortando as garrafas, está terminando de cortar as garrafas já. E estamos indo. Vamos fazer esse sistema aqui primeiro, amarrado com arame, para que seja uma horta bonita ou um canteiro de flores bonito. Olha só quantas garrafas vão para o lixo e não está indo mais. Com cuidado para não se cortar, usando estilete e tesoura. Isso.